Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Nesse tempo de São João, as pessoas têm o costume de fazer a fogueira, não é? Todo mundo gosta de fazer a fogueira. É muito bonito, é um costume antigo. Mas a fogueira, ela faz muita fumaça. Então é perigoso. Também o fogo é perigoso. A gente pode se queimar. E também para quem tem alergia, nesse tempo de Covid, que as pessoas ficam doentes do Covid, a fumaça da fogueira é muito ruim. Então, é melhor, como eu disse lá naquele vídeo que eu falei sobre o que tinha no São João, é melhor que a fogueirinha seja uma fogueirinha de mentirinha, que a gente faz em casa, ou que a gente vai fazer na atividade, tá certo? Quem mora no sítio, que é um lugar mais aberto, ainda dá para fazer uma fogueirinha. Mas não precisa fazer uma fogueirona grandona demais para durar a noite toda, que é muita fumaça que vai para o ar, tá certo? Então, ó, todo mundo se cuida. Quem fizer a fogueira em casa, não vai para perto da fogueira, tá? Porque é perigoso, pode cair, pode se queimar. Então, só o adulto que pode chegar perto da fogueira, tá certo? Então, ó, se cuida e é melhor não fazer, mas se fizer, tenha todo o cuidado, tá bom? E na nossa atividade de hoje, nós vamos fazer uma fogueira. Então, a gente vai usar aqueles palitinhos de picolé que eu mandei e as tintas amarela e vermelha, tá certo? Eu vou mostrar agora como é que a gente vai fazer. Para a nossa fogueira, nós vamos usar os 3 palitinhos de picolé que eu mandei junto com as atividades, as tintas vermelha e amarela. E vamos precisar também de cola, tá certo? E pincel. A minha atividade eu já pintei todinha, olha. E aqui eu peguei o lápis azul e pintei ele todinho assim, ó, com o lápis deitado. Aí a folhinha ficou toda azulzinha, parecendo um céu. Agora vamos pegar os palitinhos. A gente vai pegar cada palito e vai quebrar ele no meio. Depois, nós vamos arrumar eles formando a lenha da fogueira. Então, a gente arruma todinho assim e vai colar. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Depois que a gente fizer isso, olha, já fez a lenha da fogueira. Agora a gente vai pegar primeiro a tinta amarela. Já vou deixar a outra aberta também. A gente vai pegar a tinta amarela, aí vai passar na mãozinha, só nos dedos e ao redor. Não passa o amarelo no meio. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Agora pegar a tinta vermelha. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Muito bem, vamos lá. Olha só pintando. Tá vendo? O amarelo
nos dedinhos e ao redor, e no meio o vermelho. Aí pega um pouquinho do amarelo e bota só um pouquinho aqui no meio. Só um pouquinho, certo? Então, a gente vem com a mãozinha e agora vai fazer o fogo da fogueira. Aperta no meio para sair a tinta amarela e a tinta vermelha, tá certo? Vamos lá. Olha aí a nossa fogueira. A gente pode completar um pouquinho aqui essa parte que ficou em branco, certo? Com a mãozinha de vocês que é pequenininha, fica mais bonito. Então, eu quero ver essa fogueirinha de vocês, tá bom? Tchau, tchau, beijinho. Capricha aí que eu quero ver.